E aí galera Master Day, tudo bom? Galera Master Day, você que está chegando agora, se inscreva aí, se junte a galera Master Day, tá? Seja bem-vindo. E não esqueça de ativar o sininho e compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais, beleza? Eu sou daqui de Laranjinha, Serra, Espírito Santo. Galera, é o seguinte, eu estou mexendo com o C4 Picasso. Ele tá com problema de... tá fazendo toque, toque, toque. Toque, toque. Eu já olhei toda a suspensão, pivô, balança, ponteira e etc. Não encontrei nada. Mas aí o que eu fiz? Desmontei o amortecedor. Quando você não encontra nada, você pode desmontar o amortecedor. Provavelmente vai ser o amortecedor. Vou mostrar aqui, ó, o amortecedor. Ele fica fazendo toque, toque, ó. Esse movimento aqui. Pode aproximar aqui. Ó. Ele tá em movimento, ele tá com folga na haste, tá vendo? Aí faz toque, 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 toque. Aproxima próximozinho aqui pra chegar pra galera ver. Pode pegar não? Pode vir, pode vir. Ok. Mexer aqui, ó. Ó. Tá com a folga na haste do amortecedor. Outra coisa também, ó. Tá vendo esse daqui? Esse aqui é o coxinho. Aí, ó, o coxinho aqui, ó, tá aberto, tá estourado. Ele tá com buraco aqui, ó. Ele tá com buraco, tá vendo? Vou ver se vai pegar aí legal aí. Tá dando pra pegar o buraco aqui? Ó, tá vendo, galera? Tá estourado o amortecedor. Aí fica... Aí você tá com o seu C4 Picasso, como é? Troque, toque, troque, tá na suspensão. Vou mostrar aqui. Mostra esse nome aqui. Aproxima aqui, chega perto, pra galera ver. Galera, então só pra vocês verem aqui, ó. O próprio nome diz como que é difícil tirar esse amortecedor, tá? O próprio nome do carro diz. Vou mostrar pra vocês as peças que eu tirei. Eu abri aqui, pode observar que o carro tá sem capô nenhum, tá? Olha aqui, tirei o capô tá aqui, ó. O capô tá aqui. Tirei essas grades aqui que fica aqui, ó, no amortecedor. Tirei também, ó, isso aqui, ó. Os dois motorzinhos, vou até tirar o outro lado para trocar o amortecedor, tá? E desparafusei aqui embaixo, dois parafusos que ficam no próprio amortecedor e aqui em cima. Observa aqui que é aqui no cantinho, ó. Tá vendo? E você tirando aqui o capô, você trabalha bem mais livre. Por isso o próprio nome diz, ó. O próprio nome diz. O próprio nome diz o problema que é para tirar um amortecedor desse, tá, galera? Então, desmontei tudo, tirei a frente, é bem melhor você tirar o capô, pode ter certeza. Se tirar o capô, você fica aqui mais fácil para trabalhar. Galera Master Day, espero que vocês gostaram do vídeo aí, tá? Se o seu carro estiver fazendo, se tiver um C4 Picasso, você pode observa bem que pode ser o seu amortecedor ou coxinho. E faz muito nessa linha, beleza? Galera Master Day, eu sou daqui de Laranjinha, Serra, Espírito Santo. Se quiser inscrever no canal, quem estiver chegando agora, se inscreva no canal. Galera, não esquece de compartilhar e o like, galera, que ajuda muito, beleza? Valeu, galera. Até o próximo vídeo com a Oficina Master Day. Valeu, galera. Tchau.